IMG Multimídia apresenta. Bruno Machado, eu quero lembrar você que dia 23 tem a campanha do agasalho da Rede TV Record. E eu e a minha banda vamos fazer um show maravilhoso para você. Venha para essa festa, traga um agasalho, traga um cobertor, uma calça, qualquer coisa. Faça uma pessoa feliz, que eu e vários artistas vamos fazer você feliz. Marcou? 23, a partir das 14 horas, na Pracinha da Lagoa. Tá na RIC TV Record, tá comigo, tá com você. Campanha do Agasalho 2012, patrocínio, Angelone, tudo pra viver bem, Cassol Centerlar, viva bem, viva Cassol, Querish, gente nossa, Fiat Una na Fipasa, a casa do Fiat, apoio, Shopping Itaguaçu e Câmara Municipal de São José, realização, Aflove e RIC TV Record.